Vulcão Cumbreviera fica em silêncio por mais de 12 horas em La Palma. Olá pessoal, eu sou aqui ao Tube e vamos a mais uma atualização das notícias de La Palma e do vulcão Cumbreviera. Após o episódio de grande intensificação do sinal de tremor coincidido com a emissão de piroclastos e a formação de uma importante coluna de cinzas, o tremor começou a diminuir a partir das 20 horas de ontem, dia 13 de dezembro. Os últimos dados disponíveis sobre a área afetada são estimados em 1.195 hectares, 2 a mais do que ontem. A atividade eruptiva do vulcão de La Palma diminuiu nesta terça-feira, até praticamente desaparecer, no qual apenas uma pequena e fraca atividade de fumaça é visível. O diretor técnico da PEVOLCA, Miguel Angel, falou em conferência de imprensa que esta situação foi precedida de uma importante fase explosiva ocorrida na segunda-feira, entre as 17h45 e as 19h da noite, com a expulsão das cinzas e a queda de bombas, especialmente para o flanco norte do vulcão. O Instituto Vulcanológico das Ilhas Canárias acaba de anunciar em Twitter que desde 21h de segunda-feira não há sinais de tremor, as vibrações causadas pelo magma no edifício vulcânico, mas aponta que isso não implica no fim da erupção. Prudência antes de começar a falar sobre o fim da erupção, porque parou 4 horas anteontem e depois voltou com mais força. Devemos acompanhar a evolução e a situação é instável, disse um dos especialistas. O cone do vulcão ficou quase inativo por mais de 12 horas. Quase não há emissão de vapor de água em alguns pontos e também não há rugido. Após 36 horas de atividade tão intensa como variável, onde se viu de tudo, explosões, expulsão de lava, piroclasto, cinza, uma coluna eruptiva de 4 mil metros, neste momento o vulcão está cerca de 12 horas em silêncio absoluto. Os cientistas apelam à prudência, mas admite que neste momento a deformação é zero, o tremor é zero, mas para poder falar do princípio do fim tem que passar horas, tem que passar dias. A diminuição do nível de tremor, vibrações do magma no edifício vulcânico, fez com que a capacidade de localização de terremotos aumentasse. Essa diminuição do nível de tremor em algumas janelas de tempo fez com que, durante elas, a capacidade de localização aumentasse até ser possível localizar terremotos de magnitude menor do que nos dias anteriores. Na madrugada dessa terça-feira, 73 terremotos de baixa magnitude foram registrados em La Palma. À primeira vista, o vulcão está calmo, com vibração ou tremor mínimos. Os drones mal capturam a lava superficial. É possível ver isso através de colapsos nos tubos de lava que ainda circulam em fluxos subterrâneos. Esta emissão das cinzas está muito próximo das bocas emissoras, numa calma que permite os drones chegarem ainda mais perto. Quase nenhum vapor de água sobe das crateras. O reflexo do sol cria imagens de estranha beleza, mas a nuvem novamente cancela dezenas de voos no aeroporto local. Não há garantias quando tudo isso vai acabar. Estamos diante de um vulcão que a cada dia confirma ser imprevisível, diz os especialistas. Bem pessoal, o vulcão Cumbreviera continua surpreendendo a cada momento. Sua calmaria não transmite tranquilidade, pois ele já se reativou outras vezes. Talvez esse período em silêncio seja ele se recarregando novamente como já fez antes. Só as próximas horas irão mostrar o que de fato está acontecendo com esse vulcão de La Palma. Vamos continuar de olho nas notícias, mais novidades eu trarei no próximo vídeo.